Gente, tudo bem com vocês? Bom, espero que sim. Eu estou aqui no PKXD para gravar mais um vídeo para vocês. Bom, já vou deixar muito like, se inscreva no canal, ative o sininho de notificação para não perder nenhum vídeo novo aqui no canal. Então, bora lá pro vídeo. Bom, gente, eu vou começar aqui pelo robôzão. Robôzão não. Só vou tirar um print aqui, aleatório com você. Tirar um print, deixa eu ver, pra capa do vídeo. Que pode ser na frente desse suco aqui, né, gente? Pra lá. Aqui, gente, pode ser bem aqui, ó. Isso aqui tá perfeito. Deixa eu tirar um print. Tirei. Foi. Tela capturada. Bom, né? Vamos lá. Então, a gente voltei aqui. Foi um corte no vídeo rapidinho, que é bugado. Bom, gente, vamos fazer uma corrida, né? Fazer nossa corrida. Gente, não sei o que tá acontecendo com o meu PKXD, tá bugando toda hora meu cabelo. Agora tá preto. Ah, gente, aê, vamos pegar a caixa nesse vídeo. Vamos lá pegar a caixa. Gente, eu descobri que é por aqui que pega, ó. Aí vocês sobem aqui, gente. Por aqui tá meio bugado. Eu só fiz esse vídeo mesmo pra não ficar sem vídeo, né? Vamos lá. Nossa, tô com zero moeda. Nossa, muito burro. Peraí. Gente, se eu conseguir subir aqui. Aí foi, subi. E 3, 2, 1. Aí. Gente, eu vou mostrar pra vocês que dá sim pra pegar aquela caixa. Bora lá. Pensando bem, meu bem, a gente não tem nada a ver. Bora lá. Ai, gente, peraí. Ah, acabou meu super pulo também, né? Eu tentava igual uma louca lá. Vamos pegar aqui mais um. Ah, não tem dinheiro. Tururu. Vamos na corrida então, né, gente? Pra ganhar uns dentinhos, que eu tô meio pobre, né? Bora lá. Eita, tá demorando. Eu vou dar uma pausa e já volto, gente. Pronto, gente, eu vou ter aqui, carregou. Vamos lá. Aqui, gente. Vamos lá. Bora lá. Tururu, tururu, tururu. Tem andamento, tá bom, né? Gente, eu vou responder a pergunta dos inscritos. Bastante gente pergunta quantos anos eu tenho. Gente, eu tenho 13 anos. E qual é o meu nome? Meu nome é Gabriele, gente. Você tem irmã? Aí algumas pessoas me perguntam se você tem irmã. Sim, gente, eu tenho uma irmã e um irmão. Isso mesmo. Bastante gente me pergunta quantos anos tem sua irmã? Minha irmã tem 14 anos. Meu irmão só tem 10. Bora lá, né? Então, gente, esse foi um vídeo mesmo, respondendo perguntas dos inscritos, tentando pegar aquela caixa maldita, né? Bom, né? Pera aí. Essa caixa aqui. Só pra encerrar o vídeo, vamos pegar a caixa.
Vamos lá. Peguei, gente, 500 moedinhas e 50 tickets. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Ative o sininho, não quer só pra não perder nenhum vídeo novo aqui no canal. E tchau, até o próximo vídeo. Fui!